você de casa, pra você que nos assiste aqui na TV em Tempo, está começando o programa Segredos do Chefe desta sexta-feira. Gente, esse é o último programa de 2017, porque segunda-feira já é 2018. Já é primeiro de 2018, primeiro dia do ano, o Dia Mundial de Ação de Graças e pela Paz, né? É isso que vai ser segunda-feira. Então nós vamos ajudar você de casa a ter uma ceia de Réveillon também muito gostosa, preparando uma sobremesa que é uma verdadeira perdição. Nós vamos fazer uma torta Romeu e Julieta, para que você possa incrementar a sua ceia de ano novo. Claro, a criançada, as mulheres, todos gostam muito de sobremesa. Então, que tal uma sobremesa prática e cheia de sabor para que o seu ano novo já comece com o pé direito, tá bom? Vai pegar o seu caderninho de receita, a canetinha, deixa separado tudo aí do lado, que eu quero aproveitar a você, meu amigo, minha amiga, você que está sentado no sofá e que nos assiste. Eu quero lhe desejar um ano de 2018 de muita paz. Que 2018 lhe traga todas as realizações dos seus sonhos. Saúde, longevidade, harmonia e felicidade. A você e a toda a sua família, Namyohorengekyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo. Agora, chegou a hora de cozinhar ingredientes da receita. Vamos lá, Júnior. Olha, gente. Para essa torta Romeu e Julieta de Réveillon, você vai precisar de 400 gramas de biscoito amanteigado ao leite, que você vai passar no liquidificador e fazer essa farinha. Também 100 gramas de manteiga ou margarina. Além disso, um ovo. Para o recheio, nós vamos precisar de uma embalagem de goiabada. Também 1/4 de xícara de água. Um envelope de gelatina incolor, sem sabor, que nós vamos dissolver num pouco de água quente. 600 gramas de creme cheese, são 4 embalagens de creme cheese da gente. Uma goiaba madura para decorar. E 500 ml de creme vegetal para chantilly, creme para chantilly, para que a gente possa deixar essa sobremesa muito mais gostosa, tá? Vamos lá. A massa dessa torta é muito simples de preparar, gente. É uma massa que ela já é de biscoito amanteigado, então já é uma massa que ela tem sabor, né? Ela já é saborosa e o recheio dispensa comentários, né? Imagina que nós vamos ter um creme de goiabada para servir com creme cheese em uma massa de biscoitos maravilhosa, né? Então, por falar em creme de goiabada, deixa eu pegar aqui a panelinha. Nós vamos colocar no fogo, ó, a goiabada em cubos. Você vai comprar uma caixotinha daquela de goiaba, né, de goiabada. E aí você vai picar essa goiabada. Deixa ela aqui. E mistura com 1/4 de xícara de água. Prontinho. Agora, eu vou ligar o fogo e vou deixar essa goiabada dissolver com o calor da água, né? Para se transformar em um delicioso creme de goiabada, tá bom? Enquanto isso, aqui do lado, nós vamos acrescentar na massa de biscoito que a gente bateu no liquidificador e fez essa farinha de biscoito, nós vamos acrescentar a margarina, ó, e também um ovo. Daí nós vamos misturar tudo muito bem. Olha isso aqui. Vamos lá, hein? Primeiro eu começo com uma colher. Quando eu vejo que a massa, ela já tá mais sequinha, na margarina não tá grudando muito, nem o ovo, aí eu vou com a mão mesmo, né? Porque é pra evitar da gente começar batendo a massa, ou preparando a massa com a mão, e aí vai ficar um monte de massa na mão, ao invés
de ter uma massa mais moldável, como essa que a gente está fazendo aqui. Ó, vendo? Eu vou esfregando as costas da colher e à medida que eu vou alisando a massa, eu tenho esse tipo de massa de biscoito que você está vendo aqui. Ó, vamos catar todo o biscoito que tem aqui dentro, né? Como já é um biscoito amanteigado, então a massa, ela é muito prática, gente. Mas muito prática mesmo, ok? Massa pronta. Vamos lá. Tem duas formas que você pode fazer essa sobremesa. A massa só no fundo e montar como se fosse um cheesecake. Ou a massa no fundo e na lateral e montar como uma torta. É você que decide, tá bom? No nosso caso, nós vamos colocar a massa e vamos espalhar bem no fundo da forma e aí nós vamos subir com essa massa para a lateral, assim, ó. Ó, como você tá vendo aqui, ok? Olha. Delicadamente, vai com a ponta dos dedos, né? À medida em que você vai espalhando, ela vai subindo também pela lateral da forma. Depois, a gente vem corrigindo a massa aqui na parte de baixo, tá? Ó. Agora que você espalhou bem a massa, você vai levar ao forno para assar por aproximadamente 15 minutos. Somente depois que a massa estiver assada é que nós vamos colocar o recheio para levar, obviamente, à geladeira, né? Porque essa torta é uma torta gelada e muito, mas muito gostosa, tá? Enquanto isso, deixa vir aqui, ó, que a água começou a ferver e, obviamente, a goiabada, ela começa a amolecer e se desmanchar para a gente transformar a goiabada que a gente tem, goiabada de corte, em um creme de goiabada delicioso. Gente, olha aqui, ó, creminho que ficou. Nossa, tá quente, tá? Tá molinho assim porque tá quente, mas depois fica numa consistência maravilhosa quando for gelar, tá? Deixa aqui, porque daqui a pouquinho a gente vai usar na montagem dessa nossa torta maravilhosa. Por falar em nossa torta maravilhosa, vou pegar a massa aqui no forno, né? Caramba! Olha esse biscoitinho amanteigado que fica, gente! Olha! Gente, primeira etapa que a gente vai fazer do recheio da massa é colocar, eu vou usar um garfo, vai ficar mais fácil da gente espalhar, é colocar o cream cheese, tá? Ó, espalha direitinho. Mas, chefe, a massa tem que estar fria? Não, não precisa estar fria não, gente. Você pode espalhar assim e não se preocupe que depois a gente vai deixar tudo esfriar e vai levar à geladeira. Ó, como tá quente, não é botar aqui e levar à geladeira não, hein? Não, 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 não. Como tá quente, você vai colocar tudo aqui e você só vai levar à geladeira depois que esfriar. Ficou frio. Botou... Fechei a gaveta com minha frio avental. Ficou frio, botou na geladeira, conta 8 horas, senão não vai estar geladinho. Se não tá geladinho, não vai ficar nem gostoso. Já viu sobremesa sem estar gelada gostosa? Você já viu? Não, não, não é a mesma coisa. Quando fica gelado, é perfeito. Sem estar gelado, não é legal. Então vamos lá, ó. Já coloquei aqui o cream cheese. Agora, eu vou colocar água para hidratar a gelatina.
um quarto de xícara. Mistura aqui muito bem. Olha isso. E essa gelatina, nós vamos colocar no micro-ondas por 45 segundos. Vamos lá. 45 segundinhos aqui no micro-ondas, tá? Botei 30. Depois aperto outro. Se o 30 der, já deixa no 30 mesmo, tá? A gente tem que misturar aqui, ó. Nesse creme de goiabada. Aqui, ó. É isso mesmo, ó. A gelatina, ela dissolveu. Gelatina, gente, não pode ferver. Você põe a gelatina na água, põe no fogo, deixou a gelatina ferver. Não pode. Se a gelatina ferver, ela perde a propriedade gelatinosa que ela tem. Por isso que ela não pode ferver, tá? Vem pra cá. Agora, mistura bem com a goiabada. Olha aí, ó. Misturou bem. Agora vem com o doce aqui por cima. Espalha todo o creminho de goiaba. Ó. Espalha suavemente. Prontinho. Vou pegar aqui, ó, a mistura para chantilly, que é o creme hidrogenado para chantilly. Vou colocar na batedeira. E eu vou bater, mas não vou bater um chantilly muito firme, não. Vou deixar um chantilly mais macio, tá? Vamos lá, acompanha. Olha aí. Na hora que ele começar a firmar, ó, eu vou desligar, porque eu não quero um creme muito firme. Vou colocar aqui duas gotas, pronto. Tá bom. De anilina vermelha e vou na velocidade mais lenta. Só para dar uma cor e um destaque diferenciado. Então a gente vai dar uma descascada assim, ó, suavemente. Ó, aqui nós vamos partir ao meio e nós vamos fazer fatias dessa goiaba. Tira essa aqui. Mais uma fatia aqui. Eu acho que já tem bastante. Lembrando que essa torta nós fizemos ontem, não foi preparada hoje, tá, gente? Por isso que ela já está geladinha e pronta, como você está vendo aqui. Ó. Só que agora nós vamos decorar, né? E para decorar, nós vamos usar o chantilly. Olha isso aqui. Só para dar uma igualada. Meus amores, receita pronta, uma fatia preparada e servida para você de casa. A você, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Que 2018 venha com muita paz e toda força para que você possa atingir os seus objetivos. Beijo no coração, feliz ano novo, até segunda-feira. Tchau, tchau. Tchau, meu povo. Beijo, tchau, tchau.